Foi muito bacana porque foi um convite da Max House. Eles viram meu trabalho na rua e acharam que tinha tudo a ver com o projeto. Então é um projeto diferente. Campinas acho que é o primeiro projeto nesse sentido, grafite vertical, né? Um mural vertical, são 60 metros de pintura, 22 andares, né? De um prédio residencial. Os artistas tiveram liberdade de criar o seu tema. Uma grande sacada, né, do empreendimento, né, aproveitar uma área como com a pintura, né, a gente vê elevadores panorâmicos, né, mas nunca um panorâmico que você visse um mural, né, ele vai passando pelo desenho e você pode contar uma história nesses 22 andares, né, que até gera um pouco de curiosidade, né, as pessoas que vão passear, né, que vão pegar o elevador, né, vão querer passear um pouco, né, pelo prédio, ver o desenho todo, ver a sequência do desenho, né?